Prezados, estimados internautas, que estão neste momento ligados e que estão atentos a esses minutos de reflexão. A paz do Senhor Jesus Cristo esteja em seus corações. Com bênçãos de Nosso Senhor Jesus, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, do Santo Profeta Irmão Aldo, primaz da Igreja Apostólica, e também com a unção poderosíssima de nosso Deus e seu glorioso Espírito. Falo de uma mensagem do nosso profeta Santo Irmão Aldo, em que está num dos nossos boletins do dia 5 de março de 2009. Disse o Santo Irmão Aldo: a Igreja Apostólica dirigida por Jesus, pela Santa Vó Rosa, também por Maria Santíssima. Jesus governa com seu Pai todo o universo e o seu reino, e a Santa Vó Rosa governa a Igreja junto com a Virgem Maria Santíssima. É por isso que lhes mostrei, diz o profeta Santo Irmão Aldo, que lhes mostrei que a Santa Vó Rosa e Maria Santíssima reinam ao lado de Jesus. Portanto, todas as ordens que são transmitidas ao povo apostólico vêm sendo dadas por estas duas santas, a Santa Vó Rosa e Maria Santíssima. Elas são rainhas poderosas do nosso Pai e têm todo o poder sobre nossa Igreja e sobre nosso povo para dirigir, guardar e amparar cada apostólico, a fim de que possam vencer as lutas da vida e permanecerem fiéis para ganharem o seu galardão e entrarem de posse da coroa da vida. Portanto, creiam que a nossa Igreja é dirigida por Jesus, pela Santa Vó Rosa e por Maria Santíssima. Então notem, prezados irmãos, irmãs, internautas, que o Santo Irmão Aldo mostrou para nós que a Igreja é teocraticamente dirigida, ou seja, dirigida pelos céus, por Deus. E temos à nossa frente Maria Santíssima, a Santa Vó Rosa, Nosso Senhor Jesus, e também ele, profeta amado de Deus, o Santo Irmão Aldo, tem feito grandes milagres e prodígios na vida de todos aqueles que creem e confiam. Até mesmo, digo, prezados internautas, daqueles que ainda não pertencem à nossa fé, à nossa Igreja, mas creem em Deus, confiam e têm a esperança de um dia estar também participando de uma reunião de nossa Igreja Apostólica. Daí a Igreja Apostólica ser muito importante para esta humanidade tão carente, tão necessitada das bênçãos de Deus, e que ao conhecer os ensinamentos, a doutrina de nossa Igreja, conhecer a disciplina de nossa Igreja, entenderão que Deus está aqui sobre nós. Ele está lá nos céus com seu reino e está aqui na terra através da Igreja Apostólica, com seus feitos, suas bênçãos, sua graça e com bênçãos preciosas que nos livra de qualquer mal que porventura aparecer tentando impedir o nosso caminhar. E daí, contarmos com a proteção desses santos, ou seja, de Jesus, Nosso Senhor, de Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, o glorioso Espírito Consolador, a grande bênção que Deus nos deu, do profeta Santo Irmão Aldo e de anjos e santos que estão sempre presentes para proteger a nossa vida e proteger a nossa casa, nossa família e tudo que pertence a cada um de nós, que for também de justiça. Creio, confio e serão grandemente abençoados. Amém.